quero saber tudo que tem para fazer, preenche minha área, ofensivo e defensivo, bota pra na bola. Ela só para pessoas, não tinha um time chato, quando a gente está perto do outro, tanto para jogar quanto para marcar. Esse jogo aí a gente tem que estar aqui a porra do sangue, ó, fervendo na garganta, mas a cabeça, sabendo o que a gente tem que fazer. Pra treinar no dia a dia. Então... Yeah!
Especial, especial.